E aí, galera, beleza de nata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui e hoje, galera, a gente vai ver um vídeo simplesmente sensacional. Na verdade, eu já conheço o conteúdo desse canal e ele faz comparações, ou seja, uma cena você andando com um helicóptero no GTA San Andreas e um no GTA V, tipo, comparando o que mudou, se mudou alguma coisa, se um é melhor, se o outro não é, se tem mais realismo, outro não tem. E dessa vez ele fez uma grande comparação entre o GTA San Andreas, GTA 4 e o GTA 5, que é os últimos três aí mais aclamados aí da série. Bom, e isso nos dá mais ou menos uma noção aí de como o GTA 6 estará realista. Então eu vou dar o play, lembrando que o vídeo original na descrição, e a gente vai comentar aqui qual dos três é mais realista. Ó, como vocês estão vendo aí, ó, o CJ pulando do um helicóptero, abrindo paraquedas, né? E aí ele vai mostrar a cena... Ah, ele vai fazer a mesma coisa no GTA 4 e vai fazer a mesma coisa no GTA 5, pra gente ver mais ou menos a evolução. Eu já vi algumas coisas do GTA 4 melhores do que do GTA 5. E é sempre assim, a Rockstar, ela mantém algumas coisas, ela tira outras, elas melhoram uma coisa. Outras coisas a gente sente falta, mas o jogo não deixa de ser sensacional. Então, ó, olha aí, ó, GTA 4. Aí, ó, a movimentação do bonequinho. É óbvio que o GTA San Andreas, o jeito que o paraquedas abre... Tá vendo? Legal, né? Que ele veio assim e abriu, né? Eu tô com essa barbichinha. Tá dando uma coxeira, moleque. Ó. Ó, como é que ele caiu. Deu uma... E agora o GTA V. Onde ele vai cair? Ó, o paraquedas do GTA 4 parece ser mais da hora. Ele pousando. Sempre assim, dá uma rolada, né? Toda vez que você pousa de paraquedas, dá uma rolada. No GTA 4 ele já dá uma... Ó. E aí, qual o melhor? Puxa. Todos puxam, hein? Vamos ver se eu... Todos vêm aqui e dá uma puxada no paraquedas, né? É. Legal, né, mano? Botar um do lado do outro, né? Muito da hora. Ó. Ah, o CJ caindo no... É bem zoado, né? No... É um jogo antigo. Mas não deixa de ser, ó. Agora, se eu não me engano, isso aí é batida. É a batida, hein? Bater com o carro pra ver o dano. Ó. É. Amassou bem, né? Deu uma amassada no capô ali. Agora, a batida no GTA 4. Eu acho que um jogo assim, bem realista, mano. Tem muita coisa legal. Ó. O barulho é diferente. O que sai pela janela. Deixa eu ver como é que foi a deformidade. Ó o carro. Amassou o para-choque, né? Afundou a frente, né? Agora a batida no GTA... 5. Eu acho o GTA 4 muito realista, cara. É absurdo, velho. Ué. Aí, ó. O GTA 4 é mais realista do que dos dois, né? Dá o barulho da batida do carro. E outra massa afunda mesmo, né? O para-choque pra trás.
Olha lá. GTA 4 é mais realista, né, mano? Nesse caso. Eu acho que até no paraquedas também é mais realista. Na minha humilde opinião. Baixa essa música. Vai dar ruim, velho. Agora vai GTA. San Andreas. Avião. Nossa, tem umas. Passarinho? Passarinho não, isso aí é. Aeroporto? Eu. Eu acho que no GTA 4 não tem como você voar, né? Se eu não me engano. Não tem como você pegar avião. Olha lá. GTA 4 não tem como. Não tinha como, Nico. A Rockstar é meio paranoica. Ela. Não sei, ela quis trazer. Ele quis fazer uma realidade nesse jogo. Não é à toa que não tem como você ir lá. Colocar o cabelo, colocar a barba, tirar a barba. Então ela meio que quis trazer um realismo forçado e a galera não curtiu muito nesse caso, né? Que veio do GTA San Andreas, que você colocava cabelo, tirava cabelo, pegava avião. Ela meio que falou assim, ah, o cara não sabe voar, então ele não vai voar. Já no GTA 5 isso voltou. Você pode voar com qualquer avião, com qualquer personagem. Não tem esse negócio de eu não consigo e tal. Eu acho que só naquele The Belle of Gay Tony que tem o personagem lá que acho que ele pilota helicóptero, se eu não me engano. Mas já nesse caso, a Rockstar quis fazer isso. Ah, bota tatuagem, tira tatuagem, essa coisa toda aí. Então, muita gente sentiu falta disso porque o GTA San Andreas era absurdo de coisa que você podia fazer, né, velho? Era absurdo. Ficava gordo, ficava magro. Botava tatuagem, tirava tatuagem, colocava cabelo, tirava cabelo, botava barba, tirava barba. E é uma parada assim que não é real, né, mano? Vai lá no cara, eu quero aumentar meu cabelo. Vai lá, ih, triste, triste. Toma, Nico. Nesse caso aí, o GTA 4 não tem essa opção. Flyers. Tá triste, Nico. Vê qual que é a próxima. Ah, GTA 4 você podia comer. GTA Sandras, né? Você podia comer lá. Ia lá comer uma pizza, voltar, etc. Ficava gordo, pá. Olha lá, agora vamos ver o GTA 4. Também tinha como você comer. Mas não tinha, não ficava gordo. Mano, isso aqui tá custando, mano. Olha lá, comia. E aí no GTA V, imaginando como que vai ser o GTA 6, velho. Olha aí. Não tem como comer. Tá vendo? É uma coisa lá, acrescenta em um, tira no outro. Olha lá. A não ser que seja mod, né? Eu já trabalhei de chapeiro no GTA. Trabalhei de chapeiro já no GTA V. O que ela tira, né, velho? Ó, agora explosão no GTA San Andreas. Vamos ver a explosão no GTA 4. Ó, barulho. E a explosão no GTA 5.
Eu acho GTA 4 absurdo na realidade, velho. Ó, agora os três, hein? Ó, a explosão do GTA 4. Que isso? GTA 4 é absurdo na realidade, mano. Já fiz várias comparações aqui, vi, né? E GTA 4 é demais, né? É um jogo muito realista, cara. Muito realista. Por isso que a Rockstar tirou muita coisa que tinha no San Andreas. Por esse motivo. Mas é isso aí, galera. Vídeo muito da hora. Eu gosto muito desse vídeo, desse canal aqui, essas comparações. Espero que vocês tenham gostado. Me segue nas redes sociais. Tô clicando e compartilha. Se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até a próxima.